Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Weasley. Dessa vez vou mostrar pra vocês duas notícias. Uma que o Wesley Safadão acaba ficando bravo com alguns políticos, e a outra notícia envolvendo o cantor DJ Ives. Mas esse é o um assunto eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora: primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho de notificações. E é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando todos que este é um canal de entretenimento. E eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Pois é, rapaziada, a primeira notícia que eu resolvi mostrar aqui para vocês é envolvendo o cantor Wesley Safadão. Como vocês sabem, recentemente eu trouxe um vídeo aqui no canal onde o cantor ficou revoltado em um show, se não me engano, bem na Paraíba. Como vocês sabem, com os novos decretos estaduais devido à pandemia do Covid-19, alguns eventos começaram aí a reduzir a quantidade de pessoas. E o Wesley Safadão sem sombras de dúvidas foi um cantor aí que saiu bastante prejudicado com isso. Todo ano aí, praticamente todos os meses, o Wesley Safadão faz shows na capitais aí com o evento Garota VIP e o evento dele reúne ali milhares de pessoas, e com os novos decretos estaduais, geralmente aí eles permitem mil, dois mil ou três mil pessoas. Então, esses eventos gigantescos aí, sem sombras e dúvidas, não vão acontecer. E por isso, recentemente, como eu falei para vocês anteriormente, o Wesley Safadão fez um grande desabafo aí no palco falando que ele vai cantar é, para mil, para quinhentos, para a quantidade de pessoas que for. E dessa vez ele acabou cutucando novamente é, os políticos do Ceará e onde ia acontecer um evento dele, por isso vai ter que ser cancelado. Eu vou mostrar para vocês aí a turnê de Wesley Safadão falando sobre esse caso. Falar sobre os próximos shows. Sexta-feira Tibau está tudo confirmado, viu Tibau? Sexta-feira tem Tibau, sim. Confirmado. Pode espalhar para todo mundo. E sábado em Pirangi, o nosso Garota White também está confirmado. Última semana de janeiro teríamos o nosso TBT de Salvador, safadão calcinha preta e saia rodada, esse evento infelizmente gente, não temos o que fazer, nós quando anunciamos o TBT de Salvador, nós estávamos seguindo o decreto de Salvador, que era para 5 mil pessoas, esse evento estava programado para 5 mil pessoas, estávamos chegando aí, ingressos esgotados, passamos de 4 mil pessoas, tá... Mas com o um novo decreto, como a gente vem falando toda semana, a gente tem que estar tá se adequando aos novos decretos de todos os estados. Então em Salvador está para 3 mil pessoas. Então, TBT de Salvador vai ser adiado. Vamos para dia 30 de abril, véspera de feriado. No lugar de TBT, a gente volta para Salvador com o nosso garota VIP. Safadão, Léo Santana, Leonardo e Zé Felipe vai ser o nosso garota VIP de Salvador dia 30 de abril. Tá certo? Então, no lugar do TBT, entra o Garota VIP de Salvador, dia 30 de abril. Agora, recadinho pra Fortaleza, minha cidade, onde o Garota VIP começou. Há mais de 12 anos que a gente realiza o Garota VIP, sempre finalzinho no mês de abril, né? Bem tradicional, a gente quer realizar o Garota VIP da melhor forma possível. Afinal, para mim, é a melhor festa, é uma das festas mais importantes que eu faço no ano. E você que tá se perguntando, e o Garota VIP de Fortaleza vai ser quando, safadão? Galera, a gente tem data para fazer em julho, seria em abril, mas de acordo com o decreto hoje, para 500 pessoas, a gente acredita que em abril a gente não vai ter o público suficiente para realizar o Garota VIP. Então estamos preparando para julho, mas eu acredito que em outubro vai ser o nosso Garota VIP. Mas por que em outubro, Safadão? Porque em outubro, gente, no Brasil, mês de eleição, né? Mês de política. E mês de política, venhamos e convenhamos, é um mês que o Covid não tá no país. E esse mês eu acredito sim que até outubro a gente realiza o nosso garota VIP de Fortaleza. Fechado? Então beijo, galera. Pois é, rapaziada. Muito complicada essa situação aí de Wesley Safadão. Mas o que é que vocês acham aí do pronunciamento dele? Vocês acham que quando chegar aí o mês das eleições, os eventos vão voltar normalmente? Não vão. Qual a opinião de vocês mesmos sobre esse caso? Vocês acham que, com a redução é, do público, o Covid-19 não vai passar? Deixa aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário ele é muito importante. Antes de a notícia de DJ Ives, eu gostaria de mostrar outra notícia para vocês, achei super interessante, que foi do cantor Júnior Dinamite, onde ele mora em São Paulo, mais precisamente para as ele saiu daqui, cara, para ir até Fortaleza para conhecer Júnior Viana. E lá ele teve a oportunidade de ir na fazenda do cantor e ainda cantou umas modas. Ao ao seu lado, Eu achei muito interessante isso e só mostra que o Júnior Viana é um cara muito humilde, vai dar essa oportunidade aí a Júnior Dinamite. É. The Pois é, rapaziada, muito bom. O Junior ele canta pra caramba. Eu vou deixar o Instagram dele aqui na descrição e o canal dele aqui no YouTube pra vocês ir lá e dar aquela velha conferida essa força ali, porque ele merece demais chegar ao sucesso. E a outra notícia, como eu falei pra vocês, é envolvendo o DJ Ives. O cantor está de volta. Dessa vez ele usou suas redes sociais para mostrar a data de seu novo lançamento. Onde, segundo o cantor, vai acontecer nesse, nessa próxima sexta-feira, dia 21. Onde será um fit com o um Massinho Sensação. Eu vou mostrar um trechinho aqui pra vocês. Pois é rapaziada, supostamente aí essa música vai fazer muito sucesso Vamos esperar aí para ver o que é que vai dar Se a música vai bater milhões de visualizações, se não vai Caso vocês queiram, posso trazer um vídeo específico Falando aí o que pode acontecer com esse lançamento de DJ Ives. Caso vocês queiram, é só deixar aqui nos comentários O que é que vocês acham aí desse novo lançamento Se vai fazer sucesso, se não vai Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por vocês assistir até aqui. espero vocês no próximo um abraço e até qualquer momento.